Olá pessoal, vamos conhecer então os 13 astronautas formandos da NASA. O que fazem? Quem são? Além de informações pessoais de cada um. Kayla Baron, Zina Maria Cardman, Rasha Chari, Matthew Dominic, Robert Hine, Warren Hoberg, Johnny Kim, Jasmine Mobelli, Laurel O'Hara, Francisco Frank Rubio, Jessica Watkins, Joshua Cotrike, Jennifer Saidi Gibbons. Kayla Baron é tenente da Marinha dos Estados Unidos. É originalmente de Rickland, Washington. Se formou na Academia Naval dos Estados Unidos com um diploma de bacharel em Engenharia de Sistemas. Obteve um mestrado em Engenharia Nuclear pela Universidade de Cambridge, no Reino Unido. Como oficial de guerra submarino, Kayla serviu a bordo do USS Maine, completando três patrulhas estratégicas de dissuasão. Ela veio para a NASA da Academia Naval dos Estados Unidos, onde estava servindo como assessora de bandeira do superintendente. Zina Cardman concluiu o bacharelado em Biologia e o mestrado em Ciências Marinhas na Universidade da Carolina do Norte, em Chapel Hill. Era bolsista de pesquisa de pós-graduação da National Science Foundation. Trabalhava na Pennsylvania State University. Sua pesquisa se concentrou em micro-organismos em ambientes subterrâneos, variando de cavernas a sedimentos no fundo do mar. Sua experiência de campo inclui várias expedições antárticas, trabalhos a bordo de navios de pesquisa, como cientista e membro da tripulação, e missões analógicas da NASA na Colômbia Britânica, Idaho e Havaí. Raj Chari, coronel da Força Aérea dos Estados Unidos, vem de Cedar Falls, Iowa. Se formou na Academia da Força Aérea dos Estados Unidos com bacharelado em Engenharia Astronáutica e Ciência da Engenharia. Continuou seu mestrado na Aeronáutica e Astronáutica pelo Instituto de Tecnologia de Massachusetts. Se formou na Escola de Piloto de Testes Naval dos Estados Unidos, em Patuxent River, Maryland. Atuou como comandante do Esquadrão de Testes de Voo e diretor da Força de Teste Integrada do F-35, na base da Força Aérea de Edwards, na Califórnia. Matthew Dominic, tenente-comandante da Marinha dos Estados Unidos. Nasceu e foi criado em White Ridge, Colorado. Obteve um diploma de bacharel em Engenharia Elétrica pela Universidade de San Diego e um mestrado em Engenharia de Sistemas pela Escola de Pós-Graduação Naval em Monterey, Califórnia. Também se formou na Escola de Pilotos de Teste Naval dos Estados Unidos. Dominic atuou no USS Ronald Reagan como chefe de departamento do Strike Fighter Squadron 115. Robert Hines, tenente-coronel da Força Aérea dos Estados Unidos, cursou o ensino médio em Mountain Top, Pensilvânia, mas considera Harrisburg, Pensilvânia, sua cidade natal. Bacharel em Engenharia Aeroespacial pela Universidade de Boston e mestre em Engenharia de Testes de Voo pela Escola de Piloto de Testes da Força Aérea dos Estados Unidos, na Edwards. Atuou como piloto de teste e desenvolvimento de todos os modelos do F-15, enquanto cursava mestrado em Engenharia Aeroespacial pela Universidade do Alabama. Destacou-se em apoio às operações Enduring Freedom e Iraq Freedom antes de ser selecionado como astronauta. Ele foi piloto de testes de voo da Administração da Aviação Federal e piloto de pesquisa da NASA em Johnson. Warren Hoberg é de Pittsburgh, obteve um diploma de bacharel em
Aeronáutica e Astronáutica pelo MIT, e um doutorado em Engenharia Elétrica e Ciência da Computação pela Universidade da Califórnia, Berkeley. É um piloto comercial e passou várias temporadas servindo na unidade de resgate de Bay Area Mountain e Yosemite Search and Rescue. Veio para a NASA do MIT, onde liderou um grupo de pesquisa como professor assistente de aeronáutica e astronáutica. Johnny King, tenente da Marinha dos Estados Unidos. Nasceu e foi criado em Los Angeles. Se alistou na Marinha dos Estados Unidos, depois treinou e operou como Navy SEAL, completando mais de 100 operações de combate e ganhando uma estrela de prata e estrela de bronze com o Combat. Depois disso, concluiu um diploma em matemática na Universidade de San Diego e doutorado em medicina na Escola de Medicina de Harvard. Kim era médico residente em medicina de emergência no Hospital Geral de Massachusetts, em Boston. Yasmin Mobley, major do Corpo de Fuzileiros Navais dos Estados Unidos, vem do estado de Nova York. Obteve um diploma de bacharel em engenharia aeroespacial com tecnologia da informação no MIT e um mestrado em engenharia aeroespacial pela Escola de Pós-Graduação Naval. Também é formada pela Escola Naval de Pilotos de Teste dos Estados Unidos. Veio para a NASA de Yuma, Arizona, onde testou helicópteros H-1 e atuou como oficial de garantia de qualidade e aviônica do Esquadrão de Aviação de Testes Operacionais Marítimos. Laura O'Hara nasceu em Houston. Obteve um diploma de bacharel em engenharia aeroespacial na Universidade do Kansas e um mestrado em aeronáutica e astronáutica pela Universidade de Purdue. Antes de ingressar na NASA, era engenheira de pesquisa na Instituição Oceanográfica de Woods Hole, em Woods Hole, Massachusetts, onde trabalhou na engenharia, teste e operações de submersíveis e robôs de pesquisa em oceanos profundos. Frank Rubio, tenente-coronel do Exército dos Estados Unidos, é de Miami. Obteve um diploma de bacharel em Relações Internacionais na Academia Militar dos Estados Unidos, em West Point, Nova York, e um doutorado em Medicina pela Universidade de Ciências da Saúde em Bethesda, Maryland. Acumulou mais de 1.100 horas como piloto de helicóptero Black Hawk, incluindo 600 horas de combate e tempo iminente de perigo. Atuava como cirurgião do 3º Batalhão do 10º Grupo de Forças Especiais do Exército em Fort Carson, Colorado, antes de vir para a NASA. Jessica Watkins vem de Lafayette, Colorado. Se formou na Universidade de Stanford, em Palo Alto, Califórnia, com um diploma de bacharel em Ciências Geológicas e Ambientais, e depois obteve um doutorado em Geologia pela Universidade da Califórnia em Los Angeles. Trabalhou no Centro de Pesquisa Ames da NASA, no Vale do Silício, na Califórnia, e no Laboratório de Propulsão a Jato, em Pasadena, Califórnia. Foi bolsista de pós-doutorado no Instituto de Tecnologia da Califórnia, onde ela colaborou no Rover Mars, Laboratório de Ciências da NASA. Joshua Cuttrick, tenente-coronel da Força Aérea Canadense Royal, é de Beauvallon, Alberta. Possui diploma de bacharel em engenharia mecânica, além de mestrado em estudos espaciais, engenharia de testes de voo e estudos de defesa. Antes de ingressar na CSA, trabalhou como piloto de teste experimental e piloto de caça em Cold Lake, Alberta, onde liderou a unidade responsável
pelo teste operacional de voo de aeronaves de combate no Canadá. Jennifer Side Gibbons vem de Calgary, em Alberta. Possui um diploma de bacharel em engenharia mecânica pela Universidade McGill em Montreal e doutorado em engenharia pela Universidade de Cambridge. Enquanto trabalhava na McGill, ela conduziu pesquisas sobre propagação de chamas em microgravidade, em colaboração com a CSA e o Laboratório de Pesquisa de Voos do Conselho Nacional de Pesquisa. Antes de ingressar na CSA, trabalhou como professora assistente de combustão no Departamento de Engenharia de Cambridge. Todos os candidatos a astronauta concluíram o treinamento em caminhadas espaciais, robótica, sistemas da Estação Espacial Internacional, proficiência em jatos T-38 e idioma russo. Na cerimônia, cada candidato recebeu um broche de astronauta, marcando sua graduação no treinamento básico e sua elegibilidade para ser selecionado para voar no espaço. Como astronautas, eles ajudarão a desenvolver naves espaciais, apoiarão as equipes atualmente no espaço e finalmente se unirão às fileiras de apenas 500 pessoas que tiveram a honra de ir ao espaço. A NASA continua seu trabalho a bordo da Estação Espacial Internacional, que em novembro de 2020 vai celebrar 20 anos consecutivos de ocupação humana. A agência também está prestes a lançar astronautas de solo americano a bordo de naves espaciais comerciais americanas e se preparar para enviar humanos novamente à Lua, como parte do programa Artemis.